Olha só, gente, a barragem de Tuporanga começou a receber as primeiras reformas em quase 50 anos. A empresa vencedora da licitação já enviou o maquinário. A gente vai conferir as informações ao vivo com o Marco Aurélio Júnior. Como é que está o trabalho, Marco? Bom, Lucas, essa é a primeira reforma da história dessa barragem de Tuporanga, inaugurada em 1976, quase 50 anos, que nunca tinha tido sequer uma manutenção nessa estrutura que foi tão importante nas últimas enchentes aqui na cidade de Blumenau e nas enchentes que tivemos desde aquelas grandes enchentes de 83 e 84, ou seja, uma estrutura essencial para o médio e para o alto vale do Itajaí. Os primeiros trabalhos, eles já estão sendo realizados lá na estrutura da barragem de Ituporanga, e as melhorias incluem a substituição de todas as 5 comportas da barragem, revisão das galerias de concreto, troca da blindagem metálica e também a restauração do sistema elétrico. Vale destacar que sobre essa restauração do sistema elétrico está uma das novidades da barragem de Tuporanga agora, que é a permissão para que a Defesa Civil do Estado faça a operação remota da estrutura. E essa operação remota da estrutura vai ser muito importante. Claro, já conhecemos os embates que acontecem lá em José Boatê, onde temos uma barragem junto a uma área indígena, mas em Tuporanga essa operação remota da estrutura vai agilizar ainda mais os trabalhos da Defesa Civil Estadual sobre situações de emergência aqui no Médio e no Alto Vale do Itajaí, sem a necessidade da Defesa Civil precisar se deslocar até o Alto Vale do Itajaí. Claro, essa barragem já salvou vidas, já evitou muitos prejuízos aqui na nossa região, e agora essa reforma será realizada em duas fases. A primeira etapa, que é essa, nas partes mais emergenciais, que necessitam de obras mais rápidas lá na barragem de Tuporanga, essa etapa ela deve ser concluída em até 40 dias para aí, então, começar a segunda etapa das obras na barragem de Tuporanga, no Alto Vale do Itajaí. Essa que é a primeira reforma da história da estrutura em quase 50 anos dessa estrutura essencial.